Ehi, tu dia mi traghi dello. Mi racco. Uno ti può dire, ma chi può a passa a questo lo ti? Chi da nani che vuoi fare? Sì? Ta di con una di te? Cosa non è più? Nanno! Bom! Non vuoi la sfida, basta l'impresa, la seconda bow, se vuoi la sfida. Perché sta facendo passa? Sì, contami. Trovi la talare, però me la mandavo. Guac, ma si può schiumare una sciopassina. Ci spesso non è costante, mi dare bajamo sentenza. Lady Lala non sa nada. Uno di questa andata! L'altro di questa andata! L'altro no, pie! Comportavo! E ti chiedo di Lady! Adesso nome Lady Lala, lo chiedo! Di con... Alla gamba antica, mi chiave, di su mandroci. Mi non ti ha niente arma! Basta! Mi mangi assi di trovare? Che me? Ma sei buono sì, è buono, ma sei mai spiegando da ritorno. Non mi scheda. Come da punto, non è droga ta. Quando è nata? Se mi fa mi sono nata, ma chi come ti incubisa? Sa un buon di droga nata! Mas ora que nos atrenta, pode se dar um bom no fiera. Ando ora um bem para dentro, mas pensar bem plato, calma vira para um trabo. Onde é constante, vou ter para não ser, mas não ser. Acaba de esperar, me acabei a mami, vou vira, vou tirar, me dê me pode te assar. Vou passar de broa, vou ser outro eno a tirabo. Tá, vou a tirar, me dê me pode te assar, mira aqui, guá, guá, guá. Ah, vou a tirar, me. Lady Lala não atira ninguém. Passa o caminho de coisa cada vez. Me saca que eu tava tirando. Basta que cola aqui. Vamos me pia! Pra algum motivo! Tava tirando de me pia! Só me dê um bicho, please. É da sua dolor. Eu vi isso com um caso aqui. É da sua dolor. Stop de ganhar! Barra, vou pia, por favor. É barreira, por exemplo, é me ficar, cheira pra uma barreira. Pra sobrar é, lei, lala, atirame! Me saco tava assim, pra sombra, ora beca de nama dele. Botava da com bom na vela. Beca gritava, hands up, hands up. Ele apontava, único santa, vou dizer, minasá, minasá. Minasá, a mim tava da uaca pra trás, com dinheiro, mas tem gás, e uma bira, mas chamava, be! Até hora pra dizer uaca, ela tira a vida, me pia, tira até, desse porches. Ainda bem grita, mas, eu devo ter duro com o. Lady Lala tava assim, tava tira, me brother, be, né? Silence, não sou bezo, respeitando. Mas tira desse apologies! E a minha me pia! Se brincou! Porque ela tá wega! E a minha me pia! Não tá wega! Papi com mim! Não atira nenhum rende! Sinta! Né? Lega-me de santo esse dos diabo lo que a passa. Bec a gana treta. Dove è la canna 30? E la cosa grida, onde cosa andà? Onde cosa andà? Spero mi da papessina, toh? Ando bodì? Onde cosa andà? Onde cosa andà? Me che canna 30, ando me che chiamavo Big! Tira di mezzo a te, tira a bodemo. Ciao ciao! Babe! Por ajuda, babe! Yes! So, minha coisa não dá. Dev, dá livro a fonte. Thanks. Ei, então, me sentei ansia, tá bom? Sim. Por quê? Ah! Hey, well, I got what's over there, Big and Mac. Gotta like, share, and subscribe on this channel. Se você quer ver para o meu episódio, clique aqui. Bora. Bora.
Did you play?